Estamos começando mais esse podcast Bacon. Tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais um episódio do Bacon Podcast. E o meu nome é Lucas e junto comigo estão os irmãos Monzambani, a Fernanda. E aí, gente, tudo bem? E também o Bruno. E aí, tudo certo? Olha, a gente tá superando, hein? Cada vez um tema mais legal que o outro, cada vez com um convidado mais legal que o outro. Hoje o negócio vai ser bom, hein? Pois é, né? Então, estamos aí com um convidado aí mega especial, a primeira vez dele aqui na casa, né? E é a primeira vez que nós recebemos um padre aqui também nesse podcast católico, hein? Seja bem-vindo, Padre Leandro. Boa noite, obrigado, Lucas. Uma alegria estar com vocês, com a Fernanda, com o Bruno. Gostei dessa saudação. Tudo bem com vocês aí? É? Pois é, né? Eu acho que mais cafona que isso não dá, não, né? Tem que ser, né? Tem que ser. Original, é original. Isso que vale, né? Sim, sim. Mas, padre, tô aproveitando aí, né? Onde é que o pessoal pode te encontrar, né? Se apresente aí, por favor. Bom, eu sou o padre Leandro Razeira. Sou padre da Diocese de São Paulo, Arquidiocese de São Paulo. Pertenço a uma obra chamada Aliança de Misericórdia. Tenho um irmão gêmeo chamado padre Danilo Razeira, né? Então, já vou deixar bem avisado, porque é normal as confusões, né? E tenho lá o meu Instagram, lá, padre Leandro Razeira. Ali dá para me encontrar quando precisar. É isso aí, né, padre? E você também está envolvido aí, né, nesse livro aqui, né? Um livro aí que está fazendo sucesso, né? Que foi lançado aí pela editora Eclésia, né? E que nós vamos conversar um pouco aqui hoje também sobre, né, o tema desse livro, como que foi também a organização desse livro, de onde veio a ideia. E esse tema, né, que é tão importante aí, que é o tema que está escrito aqui embaixo e que o nosso amigo Bruno vai dar a sinopse, eu não quero já cortar a pauta dele, né? Mas é isso, né? Então, para você encontrar o padre Leandro, você vai clicar no link que tá aqui embaixo. Então, a gente vai deixar o link aqui para acessar o perfil dele, para facilitar, certo? E também nós vamos, já quero avisar agora, né? E que nesse podcast nós vamos falar sobre este livro, né? Que é A Crise da Igreja Católica e a Teologia da Libertação. Frei Clodovis Boff, padre Leandro Razeira, Adorno. Eu vou deixar o link também, certo? O link para você encontrar, para você poder comprar aí pela internet, enfim, depois vou pedir pro padre ali o melhor link, né, para poder estar acessando aqui e você ter também esse exemplar aqui na sua casa, né? E nós vamos falar um pouco sobre esse livro hoje. Então, os recados iniciais, né? Vamos lá. Então, se você ainda não nos segue, vai no @baconpodcastbr no Instagram. Então, lá você vai ver, então, todo esse trabalho de divulgação dos episódios, então, para você não perder nenhum episódio. Então, vai lá e nos acompanha, né, no Instagram. E também estamos no YouTube, certo? Porque esse podcast, ele é em áudio e em vídeo. Então, lá no YouTube, você vai lá no nosso canal, os links também estão na descrição. Se inscreve, deixa o seu like, vai nos ajudar muito. Nós estamos aí tentando crescer cada vez mais ali dentro do YouTube, certo? Agora que a gente começou a monetizar no YouTube, completamos aí os nossos 4 anos de podcast. A gente falou no podcast anterior sobre isso. E é a primeira vez que nós temos um padre aqui. Então é um episódio muito especial. Você tem que ir lá se inscrever. Você tem que curtir esse episódio. Você tem que compartilhar já de início. Você já tem que compartilhar de início com a sua família, com seus amigos. E se você quiser nos ajudar com algo a mais, nós estamos com a campanha do Apoia-se. E fica o nosso agradecimento aos nossos apoiadores, né? Eles que ajudam a manter esse podcast, a plataforma que nós utilizamos, nós pagamos. Então, fica aí o nosso agradecimento, o nosso muito obrigado para todos os nossos apoiadores, certo? Esse episódio, ele estreia, então, nas quartas-feiras, às 20h30, no YouTube, e quinta-feira, nas outras plataformas de podcast.
E ele também estreia lá na Rádio Shockwave, às 20 horas e 30 minutos, nas terças-feiras, né? Então nos acompanha aí onde der, se inscreve, segue, deixa o seu like e nos ajuda lá no Apoia-se, se tocar o seu coração, né? Então é isso, né? Sem mais delongas. Muito bem, meus caros nerds dessa terra de Santa Cruz. Acompanhe mais esse episódio do Bacon Podcast. Bacon Podcast. Sinopse desse episódio. Bom, vamos lá. Né, como muitos dos nossos ouvintes já sabem, não é segredo para ninguém, nós estamos passando por uma crise na igreja, né? E essa crise, ela vem muito da teologia da libertação. Então, o padre Leandro e o Frei Clodovis Boff fizeram um livro sobre isso, então, explicando sobre essa crise, sobre a teologia da libertação, né, os erros que essa teologia tem e como que ela infestou a igreja e ela traz um mal muito grande para dentro da igreja. Só que mais do que isso, a gente tem a honra de ter o padre Leandro aqui hoje. Então, além da gente entender todo esse conteúdo muito bom, nós ainda vamos entender um pouco dos bastidores de como foi esse livro, como veio a ideia, né, como foi a pesquisa, como foi, enfim, desde do começo até ele de fato chegar nas prateleiras e poder estar na mão de quem tem interesse pelo assunto. É isso aí, né? Uma bela sinopse aí do Bruno. Mas então, já passando a palavra aqui para o padre, né? Ele que está aqui, ele que é a autoridade, né, aqui desse podcast, né, para poder, não só desse podcast, mas para poder falar desse livro, né, ele é autoridade e nesse momento aí também está fazendo um excelente trabalho também para abordar esse tema que é tão importante para nós, né? Nós somos católicos, eu acho que todos que escutam esse podcast sabem disso, a nossa audiência sabe disso, e justamente por sermos católicos, por amarmos a nossa igreja, é que nós devemos cuidar dela, né? Então devemos identificar essas ervas daninhas, devemos identificar os problemas que assolam a nossa igreja para poder deixar ela cada vez mais pura, né, e limpa, né? Então, conhecer a verdade para a verdade nos libertar, mas libertar de verdade, né? Não essa libertação aí que assola hoje a nossa igreja, que é uma interpretação totalmente errada daquilo que Cristo realmente trouxe aqui, né, para nós nesse mundo. Então, padre, primeiro, assim, fica uma curiosidade, né, da nossa parte aqui, antes de entrar mesmo no tema, né, no assunto, aí, um assunto que é importantíssimo. A gente quer saber como é que surgiu essa ideia, né? Como que começou tudo isso? Igual eu estava falando aqui nos bastidores, de repente eu fiquei sabendo do lançamento do livro. Inclusive, a gente recebeu o convite, mas infelizmente não deu para participar, né? Mas acho que foi um momento incrível ali, muito especial. Mas de repente eu falei, nossa, o que aconteceu, né? Como assim, né? De onde surgiu a ideia e tal, né? Então eu queria entender um pouco mais sobre o que te inspirou, né, a pesquisar sobre esse assunto, a trazer esse assunto à tona, como foi esse contato com o Frei Clodovis Boff e também como foi essa parte de organização, né? A gente quer saber um pouquinho das curiosidades dos bastidores, é isso. Tá joia. De fato, eu tenho aqui o livro, você já mostrou aí, deixa eu ver aqui como é que faz, né? Inclusive, isso aqui tá autografado pelo Frei Clodovis, olha que belezinha. Para aqueles que já tiveram oportunidade de ver o livro, esse livro ele é dividido em duas partes. Vou explicar rapidamente para explicar de fato como é que surgiu esse, né, esse livro. Esse livro ele é feito por um primeiro texto. O primeiro texto desse livro, essa primeira partezinha aqui. Cadê aqui? Deixa eu ver aqui. Ó. A Eclésia fez uma edição linda, né? Então o texto está dividido por essas páginas aqui pretas. A primeira parte é o texto inédito. Então esse livro ele é um livro inédito. O título do livro, do texto inédito, é exatamente A Crise da Igreja Católica e a Teologia da Libertação. Mas o que acontece? Esse livro nasceu, né, como vocês querem saber, os bastidores, que a segunda parte desse livro ele é um debate já antigo e, de uma certa forma, clássico que aconteceu 15 anos atrás sobre a teologia da libertação. Como todo mundo sabe, o Frei Clodovis Boff ele foi um dos pioneiros da teologia da libertação. Né? Ele
é o irmão do Leonardo Boff. O Leonardo Boff, de fato, é a grande expressão, vamos dizer, o garoto propaganda, né, da teologia da libertação, mas os dois começaram juntos. O Frei Clodovis, no entanto, ele realmente ele partiu para a dimensão teológica, vamos dizer assim, né, para a reflexão teológica. E desde o início da teologia da libertação, ele aprofundou o método teológico da teologia da libertação. Essa foi a característica singular do Frei Clodovis. Você sabe que toda teologia, ela, assim como qualquer ciência, ela tem um método de base, ela tem um método que organiza, né, que faz com que ela possa refletir com coerência, de modo coerente. O Frei Clodovis Boff, ele então faz a sua tese de doutorado, se eu não me engano, em 70, no, na década de 70, em meados da década de 70, e a tese de doutorado do Frei Clodovis Boff justamente é sobre o método da teologia da libertação. Né? Então ele ficou conhecido no meio dos teólogos da libertação, década de 70, 80, justamente como o homem, né? Não é mais um homem responsável pelo método, mas é o teólogo do método da teologia da libertação. Tanto que, né, olha que interessante, a igreja, a teologia global, né, a teologia da igreja, ela tem a sua metodologia teológica. E hoje, na igreja, existem, sobretudo, dois teólogos que são mundialmente respeitados em termos de método teológico. Um teólogo é um canadense que já morreu, chama Bernard Lonergan. Ele é muito conhecido, né, na igreja como um todo. E o segundo teólogo é justamente o Frei Clodovis Boff. Né? Então, o Frei Clodovis Boff, ele não é apenas um teólogo brasileiro ou latino-americano. Ele tem uma repercussão global na igreja. Né? A sua pesquisa, o seu estudo, ele é muito respeitado. Né? E o que aconteceu? A teologia da libertação foi se desenvolvendo, foi passando os anos 70, foi passando os anos 80, e o Frei Clodovis Boff, ele, desde o início, já apontou um problema, já apontou um possível sintoma. O sintoma de que a teologia da libertação, justamente, ela partisse de um erro de princípio. Né? O método teológico também estuda o princípio fundamental, né, da teologia. E a ressalva do Frei Clodovis era justamente essa. O princípio de toda reflexão teológica é Deus. Na medida que você tirar Deus como princípio da reflexão e você colocar o pobre, aí você começa a desmontar a teologia. Né? E o Frei Clodovis, inclusive, diz: a teologia deixa de se chamar teologia e passa a se chamar pobrelogia. Né? Ele inventa aí um nome. Né? Porque justamente o pobre se torna o centro da reflexão teológica. Frei Clodovis apontou esse risco lá atrás. E ele considerou, num primeiro momento, que justamente por ser o início da teologia da libertação, de fato, a década de 70 era uma década muito marcada aqui no Brasil e na América Latina por questões estruturais, políticas, econômicas, regimes militares, ditaduras. Então, existia, vamos dizer assim, na sociedade, um grito de libertação. E um grito justo, né? Um grito por uma igualdade, um grito por uma equidade. E, então, o Frei Clodovis, diante daquele contexto de urgência, e ele falou: olha, vamos deixar a coisa caminhar, que com o passar do tempo talvez as coisas melhorem, né? Só que o que ele foi percebendo? Ele foi percebendo que justamente as coisas, em vez de se aprumarem, de melhorarem, elas foram cada vez mais se desviando, né? Foi cada vez mais rachando. Né? Então, chegou um momento que o Frei Clodovis Boff, ele praticamente, vamos dizer, escreve um manifesto. Né? E justamente o texto que está na segunda parte aqui desse livro, ele é esses dois textos que o Frei Clodovis Boff escreveu em 2007, 2008, então 15 anos atrás, aonde ele faz a sua crítica contundente à teologia da libertação. Né? As pessoas falam que ali foi o momento que ele rompeu com a teologia da libertação. Não, o Frei Clodovis, ele explica muito bem, não é que ele rompeu, né? Porque para ele, e não é só para ele, para a igreja, existe uma reflexão
sobre as questões sociais, que é importante, que faz parte da reflexão teológica, né? Reflexão teológica não pode ficar nas nuvens, ela tem que, de alguma forma, trazer para si os problemas reais do ser humano, né? Mas o Frei Clodovis, ele se afasta desta corrente da teologia da libertação, justamente que se desviou. Se desviou através da politização, através dos métodos de análise marxista. Então ele se afasta desta, né, desta teologia da libertação. Claramente que não existe nesse momento não existe uma outra teologia da libertação. Então ele se afasta de uma forma geral, né, desse modus operandi da teologia da libertação. Quando ele faz então ele escreve esses dois textos, ele publica, na verdade, o primeiro texto, né, o título está aqui. Olha que interessante, né, o primeiro texto que ele publicou, ele chamou de Teologia da Libertação, Volta ao Fundamento. É o nome que ele dá ao primeiro texto, Teologia da Libertação, Volta ao Fundamento. Quer dizer, você se perdeu no meio do caminho, né, você tirou Deus do centro, colocou o pobre e agora não tem que voltar se de fato quiser se tornar uma teologia que traga realmente, né, uma consistência, uma mensagem salutar, uma mensagem realmente que traga uma experiência integral cristã, né, uma experiência de salvação integral. O que aconteceu? Ele publica esse texto numa revista chamada REB, Revista Eclesiástica Brasileira. É uma revista teológica que existe no Brasil, uma das mais respeitadas. E nas edições seguintes dessa revista, muitos teólogos começam, então, a criticar o artigo do Frei Clodovis. Entre eles, o próprio Leonardo Boff. Na época, tinha outros teólogos importantes, como José Comblain, Libânio, João Batista Libânio. Esses grandes expoentes da teologia da libertação começam a criticar a crítica do Frei Clodovis. O que o Frei Clodovis faz? Ele faz uma réplica, né? Então, o segundo texto que ele escreve chama Volta ao Fundamento, Réplica. E nesta réplica, ele faz ainda uma abordagem teológica sobre o problema da teologia da libertação, ainda mais perspicaz, ainda mais sutil, né? E como é que terminou esse debate? Não terminou, né? Ficou meio elas por elas. Ah, essa aqui é a opinião do Frei Clodovis Boff, a gente não concorda, ou concorda em parte, então vamos tocar a vida. Então, na verdade, esse debate fez um grande alvoroço na época que saiu, mas depois, gente, né, efetivamente, ele talvez não tenha saído da esfera teológica intelectual. Ele não teve uma incidência, não aproveitaram, sabe, não levaram até as últimas consequências as críticas que o Frei Clodovis Boff estava fazendo. E vale lembrar, ele não era qualquer teólogo. Ele era o teólogo responsável pelo método. Então, ele, mais do que ninguém, tinha autoridade para criticar o método da teologia da libertação. Bom, se passa, então, esses anos. Já fazem 15 anos que aconteceu esse debate. Quando foi uns anos atrás, na verdade, na época que eu estava estudando teologia, eu já lia esse debate, eu já li os textos do Frei Clodovis, eu sempre admirei o Frei Clodovis, mas a gente ainda não tinha, né, eu não era padre ainda, então a gente ainda, eu pessoalmente não tinha ainda noção dos efeitos pastorais, dos efeitos reais que esse modus operandi da teologia da libertação causava na igreja. A gente ouvia uma coisa, ouvia outra, porque desde, na verdade, de criança, eu escuto, né? Porque é a teologia da libertação, porque é a teologia da libertação. Mas eu não tinha realmente, assim, conhecimento teórico, conhecimento sólido para uma análise mais profunda. Quando eu comecei, agora, uns anos atrás, fazer o mestrado, o tema do meu mestrado, ele, de alguma forma, ele aborda a questão da teologia da libertação de forma indireta, né? Porque o tema do meu mestrado, eu trabalhei justamente a relação da dimensão carismática da igreja e a dimensão libertadora da igreja. A proposta do meu mestrado era justamente correlacionar
essas duas dimensões, a dimensão carismática e a dimensão libertadora. A dimensão carismática não é renovação carismática e a dimensão libertadora não é teologia da libertação. São duas dimensões constitutivas da igreja. A igreja, ela é por si só carismática. Ela nasce de uma experiência pentecostal do Espírito Santo. E a igreja também tem uma missão libertadora. Ela é chamada a anunciar a libertação, não só a libertação espiritual, mas a libertação também humana, a libertação social. Todos esses níveis de libertação fazem parte do anúncio da igreja. Então, o meu mestrado trabalhava nesse sentido, e eu retomei os textos do Frei Clodovis Boff. E quando eu retomei os textos do Frei Clodovis Boff, eu fui assim, senti uma vibração. Eu senti realmente uma, sabe, a verdade que estava ali me transpassando. Eu falei, meu Deus, como é que esse Frei, ele realmente é iluminado. Esse Frei realmente ele tem uma coisa diferente. Eu já tinha lido, até aquele momento, eu já tinha lido muitos teólogos da libertação, já tinha lido muitos outros teólogos, enfim. Então já tinha uma capacidade de fazer uma síntese teológica mais clara. E ali eu percebi realmente quão preciso, o quão iluminado, o quão certeiro havia sido a crítica do Frei Clodovis Boff, mas não lá 15 anos atrás. O que o Frei Clodovis Boff, na verdade, estava apontando lá era as consequências daquilo que a gente estava vivendo hoje, né? Os efeitos estão aí hoje, a crise, enfim. Então eu falei, eu preciso ir atrás desse Frei, preciso encontrar ele, preciso conversar com ele, né? E aí, olha que interessante, né? Eu sabia que ele era servita, da Ordem dos Servitas, e eu descobri que ele estava na casa dos servitas lá no Acre. Alguém me falou que ele estava morando no Acre, na casa dos servitas. Quando eu descobri isso, eu falei, pronto, era o que eu precisava. Porque alguns anos atrás eu tinha ido para o Acre para pregar um retiro de carnaval e eu tinha ficado hospedado exatamente na casa dos servitas. Né? Eu conhecia o Frei Renan, que é meu amigo até hoje, que é o superior da casa. Eu falei, não, só faltava o Frei Clodovis estar lá onde eu fui. Né? Peguei Frei Renan. O Frei Clodovis, por acaso, está morando com você. Tá, ele mora aqui comigo, já faz um tempo. O Frei Clodovis chegou na casa no ano seguinte que eu fui, né? Então, quando eu fui lá, ele não morava lá ainda. Ele não tinha se aposentado, ele continuava dando aula e tal. Depois ele se aposentou e foi para o Acre, porque ele falou, agora eu vou dedicar minha vida para oração e para escrever meus livros. Né? E aí, gente, eu falei com o Frei Clodovis, combinei com ele e fui para o Acre naquele ano. Encontrá-lo, fiquei 5 dias com o Frei Clodovis lá no mosteiro, fui muito bem acolhido, e o Frei Clodovis dispensou toda a atenção, foi realmente assim, inesquecível, né, aquela experiência. Eu falei para o Frei, falei, Frei, eu vou onde o senhor estiver, né? Se o senhor falar que o senhor tem 5 minutos para me atender, tá bom, não tem problema, o senhor me atende em 5 minutos, né, se for 1 minuto eu vou, né. Mas quando eu cheguei lá, para minha surpresa, o Frei Clodovis ele parou tudo que ele estava fazendo. Ele está escrevendo, né, agora o último livro de uma trilogia chamada O Livro do Sentido. Ele está escrevendo agora o terceiro livro, né, e é muito exigente, é muito desgastante. Exigente, né, não desgastante, exigente. Ele parou tudo e praticamente dedicou os 5 dias integralmente para as nossas conversas. Né. Então, eu encontrava o Frei Clodovis de manhã, encontrava no almoço, a gente almoçava junto e continuava partilhando os assuntos teológicos. Depois, a tarde toda, daí a gente parava para rezar, fazer as orações, a liturgia das horas, a missa. E à noite ainda a gente se encontrava para um momento de bate-bola, né? De bate-papo. E ali naqueles 5 dias eu tive a oportunidade então de conversar com o Frei Clodovis e todos os aspectos da teologia, todas as áreas da teologia, foi um tratado teológico ali que a gente, né, uma revisão teológica que a gente fez, e ali eu pedi então para o Frei Clodovis se eu poderia publicar esse texto de 15 anos atrás. Eu falei, Frei, esse texto nunca foi publicado, falei, poucas pessoas conhecem esse texto, né, porque esse texto ele sempre ficou em sites de faculdades de teologia. O povão não sabe, o povão não conhece, o povão não vai entrar.
E ele deixou, né? E assim foi, depois que eu terminei o ano passado, depois que eu terminei o meu mestrado, eu comecei então a me dedicar a fazer a organização desses dois textos, né, de 15 anos atrás. Eu escrevi lá um prefácio, preparei direitinho e falei: Frei, eu preciso que o senhor agora faça só uma introdução ou um prefácio também, que seja, dando uma palavra atual, né? Depois de 15 anos, como é que o senhor vê essa problemática? Ele falou: tá bom, vou fazer aí e mando para você. Né? Pelo menos uma palavrinha atual do Frei, né? Para dar um valor, agregar um valor melhor lá para o livro. Bom, não vinha essa palavrinha do Frei, não chegava. Eu falei: quer ver que o Frei esqueceu, não sei o que tal. De repente, passados uns meses, ele me manda um e-mail. Praticamente o que aconteceu? Ele escreveu um texto novo, né? E ele fala: olha, Padre Leandro, eu estou pagando o preço da minha presunção, ele falou brincando. Eu achei que ia ser fácil, mas ele começou a escrever, começou a fluir, porque o Frei Clodovis é assim, né? Depois que vocês assistam as lives lá, quem tiver aqui, tiver interessado, vai no meu canal do YouTube, pega os vídeos que eu postei. Ele é um manancial. Ele vai falando, e vai tirando. Ele talvez é um dos poucos teólogos vivos no Brasil que é daquela geração de teólogos antiga, né? Que aprendeu a falar em latim, que lia a Suma Teológica de São Tomás de Aquino em latim, que estudava os grandes filósofos da antiguidade, Aristóteles, Platão, os grandes, né? E ele é um desses. Então, o Frei Clodovis praticamente reescreveu um texto novo, e esse texto novo que ele intitulou A Crise da Igreja Católica e a Teologia da Libertação. Então, quando eu vi que ele me mandou o texto, né, inclusive ele falou: olha, dê uma olhada, veja o que você acha, se tá bom. Quem sou eu, né, para falar alguma coisa, né? Mas aí eu fiz uma revisão assim simples do texto. Falei: Frei, então vamos mudar o projeto. Vamos publicar esse texto novo como o texto inédito e a gente coloca na segunda parte do livro o debate antigo. E assim foi, né? Então assim nasceu esse livro, A Crise da Igreja Católica e a Teologia da Libertação. Eu entrei em contato o ano passado com o pessoal da editora Eclésia. Eles foram muito, muito gentis, muito solícitos, aceitaram de publicar o livro. Esse livro era para ter sido publicado agora no final desse ano. A editora Eclésia tinha pedido um ano e meio para ser publicado, mas para nossa surpresa, eles mandaram no começo do ano uma mensagem, falando: não, nós estamos pensando em publicar agora no primeiro semestre, a gente já acertou a data do dia do começo de maio, que foi um sinal bonito, né? Porque o Frei Clodovis é da Ordem dos Servitas, Servos de Maria. Então a gente já viu nisso um sinal, a presença de Nossa Senhora, né? No começo do mês de maio, publicar o livro. Então a publicação depois, na verdade, foi meio assim, tudo de forma repentina. A gente publicou, foi uma bênção, e esse livro realmente está sendo uma grande bênção para muitas pessoas. A repercussão dele está sendo muito positiva, está vendendo muito livro, né? Mas ainda a gente precisa continuar comentando, porque as pessoas ainda talvez não estão conseguindo assimilar profundamente, né, a mensagem central. Mas tá bom, isso aí a gente fala depois com mais calma. Mais um pouco dos bastidores, é isso aí. Então, entrando, né, nesse assunto, nesse tema, a gente está falando sobre crise da Igreja Católica, né? Eu falei isso no começo, né, antes de perguntar como que foi todo esse processo aí do livro, né? Mas, assim, na sua opinião, padre, por que é tão crucial discutir esse tema hoje, sobre a crise da Igreja, tá? E como que o livro aborda esse assunto, né? Como que o livro aborda, como você tem encarado esse assunto através aí dos seus estudos, através da sua vida de oração? Bom, tem alguns padres que falam, e eu pessoalmente concordo, né, com esta sentença. Eu acho que a crise que a Igreja está vivendo hoje talvez seja a maior crise desses 2000 anos de cristianismo, né? E as pessoas falam: ah, mas a Igreja sempre teve em crise, né? Não.
A igreja sempre foi perseguida, a igreja sempre foi assediada pelos erros, pelas perseguições, né? É uma crise diferente. O que nós estamos vivendo hoje é diferente de todo esse histórico bimilenar da igreja. Porque, de alguma forma, a igreja ela sempre foi incompreendida pelo mundo, perseguida pelo mundo. Certamente, existiam lá as heresias, existiam os problemas internos, né? Mas isso não era predominante. De modo geral, a igreja ela sempre, de alguma forma, estava sendo confrontada com o mundo e era, segundo, né, o próprio núcleo do evangelho, era aquela presença de Cristo que foi odiado pelo mundo. Se o mundo vos odeia, me odeia também, odiará a vós, né? Não tem mais o mundo, enfim, tudo aquilo que Jesus falou. A igreja e o mundo, na verdade, viviam neste contínuo enfrentamento, né? Porque no mundo jaz o maligno, como diz a palavra, e a igreja precisava continuar levando a Boa Nova, iluminando o mundo com a mensagem da Boa Nova. O que aconteceu, né? Qual é a peculiaridade da crise de hoje? O mundo entrou na igreja. Então, na verdade, a igreja que até então tinha que enfrentar o mundo, o espírito do mundo, o dominador do mundo, esse mundo agora entrou na igreja, e a igreja muitas vezes parece que ela faz mais apologia ao mundo do que, de alguma forma, ilumina o mundo. A igreja mais se preocupa realmente em, vamos dizer, acolher, né, a mentalidade do mundo, do que de fato iluminar. Então, por isso que essa é uma crise peculiar. Dentro da igreja, na verdade, como diz o Frei Clodovis Boff, existe um grande nevoeiro, onde as pessoas realmente elas não conseguem mais enxergar qual é a identidade e, vamos dizer, qual é o específico da sua fé. Mas peraí, eu que creio, o que me difere desse mundo? A minha fé, o que me faz diferente das outras pessoas que não creem? Não tem mais isso. É tudo a mesma coisa, né? Quer dizer, se nivelou a igreja pelos padrões do mundo, né? E o que acontece? Você falou o que esse livro, o que o insight do Frei Clodovis traz, né? O Frei Clodovis está aqui ecoando alguns padres, por exemplo, o próprio Papa Bento XVI, alguns outros padres, que foram já, nesses últimos anos, acenando uma crise de fé da igreja. Mas eles são como vozes meio solitárias, né? O Frei Clodovis ele está, na verdade, batendo nesta mesma tecla. Qual é a tecla do Frei Clodovis? A igreja está em crise porque ela perdeu o seu referencial de fé em Cristo. Simples assim. A igreja está em crise porque ela perdeu a fé em Cristo. Só que quando você vai falar para as pessoas que as pessoas perderam a fé em Cristo, né, para um leigo, para um padre, até para um bispo, imagina que eu perdi a fé em Cristo, né? Quer dizer, o desenho, a figura, quer dizer, não, eu creio em Jesus. Creio, eu amo Jesus. Mas o que significa isso para a pessoa? Qual é o impacto que isso tem na vida das pessoas? Não tem mais. Não tem mais. Então, existe hoje uma crise de fé profunda instalada na igreja. Só que a maior parte dos pastores e dos leigos não se dão conta que eles estão em crise, com esta crise, que estão sendo afetados. Por quê? Na verdade, aquilo que é a crise de fé, para muitas pessoas não é crise. Para muitas pessoas não tem nada de mal acontecendo, né? Então fica este nevoeiro, fica esta confusão no ar. Vou dar, por exemplo, poucos exemplos aqui para ilustrar, depois vocês também comentem com liberdade, né? Sintomas desta crise, né? O Frei Clodovis ele já começa o livro dando alguns exemplos já para evidenciar os sintomas dessa crise. O sintoma mais claro, gente, daqui a poucos anos, a Igreja Católica é só 50% no Brasil. E daqui a poucos anos mais, vai ser menos da metade. Quer dizer, aí vem aquela pessoa falar, mas o que importa não é a quantidade, é a qualidade. Claro que importa a quantidade.
Se a igreja está viva, se a igreja está sendo fiel a Cristo, vivendo plenamente a sua fé, isso irradia, isso contagia, isso ilumina, isso faz com que as pessoas queiram participar. Agora, se ao contrário, as pessoas estão cada vez mais desinteressadas, cada vez mais indiferentes, e o número de católicos está caindo, ora, isso é um sintoma sério de que existe uma crise. Os próprios católicos estão já indiferentes à sua fé. A gente pega aí quantos milhões de católicos existem no Brasil, tá bom. Mas quantos desses católicos vão na igreja? Pega aí qualquer igreja de Boituva, né? Ah, Boituva é a maioria católica. Aí você vai perguntar para o padre: padre, quantas pessoas vão na missa de final de semana? Bom, contando a missa de manhã, a missa de tarde, a missa de noite, deve ser umas 300 pessoas, 400 pessoas, tá bom. Por uma cidade que tem 60, 70 mil habitantes, não sei quanto tem. Mas assim, é uma desproporção enorme. E tá tudo bem. E a igreja, por um lado, continua falando da ecologia, continua falando dos problemas sociais, continua falando da... né, continua falando de desigualdade. São coisas importantes, são, mas não é o essencial, a mensagem essencial da igreja. A igreja não existe para defender os direitos humanos, defender a ecologia. Ela existe para anunciar a fé. Ora, se a igreja está se esvaziando, é porque existe uma crise latente na fé, né? Não sei se vocês viram aí recentemente, Dom Jaime, que é o atual presidente da CNBB, ele fez um comentário aí que foi bastante publicizado, colocando essa preocupação. CNBB tem a preocupação com a redução gradativa dos fiéis, né? Eu até acho que ele deve ter lido o livro do Frei Clodovis Boff e pegou lá no livro, né? Mas tudo bem. Mas quer dizer, é bom, né? Graças a Deus, esse pastor que é o presidente da CNBB é um sinal positivo. Quer dizer, a CNBB começa a olhar, então, para essa realidade. Claramente, né, irmãos? Vamos já pontuar aqui logo no começo. Não dá para classificar a CNBB como uma coisa fixa, homogênea e, né? A CNBB é o colégio dos bispos, né? Então, cada bispo tem uma visão, cada bispo está lá fazendo o seu trabalho, lutando. Mas, assim, o que eu quero dizer? A igreja latino-americana, a igreja brasileira, ela olhou nesses últimos anos, sobretudo influenciada pela teologia da libertação, mais para as causas sociais e menos para as causas espirituais. Consequência disso, hoje nós estamos vivendo uma profunda crise de fé. Padre, é muito interessante isso que o senhor está falando, porque quando a gente comenta de fato com as pessoas assim, não, porque a igreja está perdendo a fé, as pessoas não creem mais em Cristo. Eu falo, não, claro que crê, todo mundo fala de Jesus o tempo todo. Né? Tem muito material sobre isso, tem rádio, tem TV, tem até série sobre isso. Mas de fato, se as pessoas conhecem Cristo, elas sabem quem é Cristo, elas sabem entender quem é Cristo, ou elas acham que conhecem, elas acham que creem? Isso é uma coisa que eu, assim, eu não sou ninguém, eu não entendo nada, mas eu ando reparando que a visão que cada pessoa tem de Cristo é diferente. Quem de fato é Cristo? Elas sabem quem é Cristo, elas conhecem profundamente quem é Nosso Senhor Jesus Cristo, e parece que não. Então, pode ser que elas estejam até crendo em algo, mas é de fato no Cristo, né? Eu acho que isso também pontua muito, porque e aí passa muito naquela questão de que como a igreja ela olhou muito para a questão social, ela se dirigiu muito para a questão social, a espiritual deixou, né, os fiéis sem conhecer a própria fé, sem conhecer a própria igreja, sem conhecer o próprio Cristo. Então a gente vai ver catequistas muitas vezes que não conhecem a doutrina. Então faltam pastores e formadores para que as pessoas conheçam e amem a Cristo. Porque quando você conhece, amar é muito fácil, né? Claro que tem toda a dificuldade da radicalidade de se unir a Cristo, da dificuldade de uma vida reta, fugindo do pecado. Mas quando eu digo amar é fácil, é porque quando você conhece o bem, a verdade, como é que você não vai se apaixonar por isso? Como é que você não vai amar isso? Não tem como. O problema é que as pessoas não conhecem, né? Eu acho que, ao meu ver, passa muito por isso, né? Isso. E uma coisa interessante também é que você falou sobre essa questão, o que importa é a qualidade, né? Mas a quantidade também importa, sim, porque se pensar naquilo que é a missão da igreja é evangelizar, é que mais pessoas conheçam a Cristo, mais pessoas conheçam a verdade.
Então, se eu paro e falo assim, ah, não importa se a pessoa não é católica, na verdade, eu não estou seguindo aquilo que a igreja fala, porque eu não quero que a pessoa se salve, e eu acredito que a salvação está na igreja. Então, no fato, quando a gente fala que, ah, não importa se as pessoas estão deixando de ser católica, não importa se as pessoas não estão vivendo a fé, a gente está olhando de forma egoísta para a coisa, porque a gente não está pensando na salvação do outro. E é interessante porque isso mostra que nós, como católicos, estamos cada vez mais individualistas. Então, a gente está cada vez mais não olhando para aquilo que é a igreja, para aquilo que é a verdade que a igreja sempre pregou, a verdade do evangelho, e a gente está olhando só para nós mesmos e acabamos construindo um Deus, uma fé particular nossa. Então, o Bruno comentou, né, que será que as pessoas de fato conhecem a Cristo? Infelizmente, hoje a gente vê muito na igreja que não. Que cada um acaba criando o seu próprio Deus, cada um quer seguir só aquele aspecto da doutrina que é agradável. A gente viu recentemente essa polêmica dos casais, das famílias numerosas, né? E a quantidade de católicos que falam assim, não, porque esse negócio de família numerosa é uma loucura, que não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Mas peraí, a doutrina da igreja, ela nos ensina que temos que ser abertos à vida. Se você não está aberto à vida, você não está confiando na providência de Deus. E a gente não está falando aqui de responsabilidade, a gente está falando de fé, a gente está falando de confiança, a gente está falando de vida, basicamente, né? Uma coisa simples e que está sendo relativizado. Por quê? Porque as pessoas estão criando uma imagem de Deus que não é Deus de verdade, vivendo uma fé que não é uma fé verdadeira, infelizmente, e seguindo só aquilo que é cômodo e agradável. E isso mostra que, de fato, que é uma crise de fé, porque se eu conheço a Cristo, eu quero seguir a Cristo, e não a imagem de Cristo que eu criei na minha cabeça, né? Se eu conheço Deus, eu busco fazer a vontade de Deus, eu busco pautar a minha vida e adaptar a minha vida para aquilo que é a vontade de Deus, para aquilo que é a doutrina, e não adaptar a doutrina e Deus aquilo que é a minha vontade e o meu comodismo, né? Existe uma, me parece uma crise de identidade da igreja, né? Não só me parece, mas no livro tá escrito isso. Existe essa crise de identidade da igreja, onde parece que se ofusca a necessidade da fé católica. Então, a gente está falando aqui de um lado da população que se diz católica, mas que não busca, que não vive, mas igual o padre Leandro disse também, do outro lado, a gente encara uma igreja também que muitas vezes, não posso generalizar, igual o padre disse, existem bispos e bispos, né, enfim, mas a impressão que dá é que pelo menos aqui onde a gente mora, né, não aqui onde a gente mora, mas assim, mais em São Paulo, onde a gente tem mais... onde a gente frequenta mais, né, a igreja, a gente participou mais da igreja, você vê notícias falando sobre, você vê muitas vezes declarações, né, de padres e até leigos também, que é justamente essa, não existe essa necessidade da fé católica, mas existe uma necessidade de humanização. Então a gente acaba entrando nesse embate que tem da humanização versus evangelização. Então, evangelizar é retrógrado, né? Então, não tenho que evangelizar, não tenho que levar a fé católica, eu não tenho que levar isso para as pessoas, mas eu tenho que levar os direitos humanos, né? Eu tenho que levar eu tenho que tirar as pessoas de extrema miséria, enfim, eu tenho que acolher essas pessoas, mas não para apresentar a fé católica, mas para tirar elas e garantir direitos que elas têm, né? É claro, as pessoas têm os direitos, é claro, a gente não quer que as pessoas fiquem na miséria, mas a missão essencial da igreja, o foco essencial, então por isso que parece que existe essa mudança de foco. O foco principal da igreja é a fé, né? É levar a fé, é evangelizar, né? E depois, através disso, a gente vai levar outras coisas, a gente vai buscar tirar aquela pessoa daquela situação, mas primeiro a gente vai levar a fé para aquela pessoa, né? A gente vai se esforçar para que aquela pessoa seja tocada, né? Para que aquela pessoa conheça nosso Senhor Jesus Cristo, né? Para que aquela pessoa viva essa experiência e busque, e passe a buscar os sacramentos, né? A viver os sacramentos. Então, me parece que existe essa mudança de foco que faz com que as pessoas não busquem, né, da forma que elas deveriam buscar. E isso que você falou, Lucas, é o que a igreja sempre fez, se você pensar, porque a igreja sempre teve grandes obras de caridade, mas o foco principal da igreja nunca foi, por exemplo,
construir um hospital, e sim evangelizar. E aí se construiu um hospital para poder cuidar daquelas pessoas que estavam sendo evangelizadas. É São José de Anchieta. Ele não, o principal foco dele não era escrever a gramática tupi. Não, o foco dele era evangelizar. E aí, escrever a gramática foi um processo uma que forma. Ele utilizou disso. Exato. E que, de fato, ajudou. Então, é muito importante, sim, todas essas questões sociais da igreja, é claro, óbvio. Mas ela vem por detrás daquilo que é o essencial. Não adianta nada eu tirar a pessoa da pobreza, deixar a pessoa com, sei lá, deixar a pessoa rica e a pessoa ir para o inferno e passar a eternidade no inferno. Entende? Parece que estamos esquecendo do mais importante, que é a salvação das almas. Eu estava falando isso esses dias na catequese, que quando se esvazia, né, Deus da caridade, ele deixa de ser caridade, se torna assistencialismo. Então, as pessoas hoje elas não sabem diferenciar o que é assistencialismo do que é caridade. Porque a caridade é o amor a Deus. Então, eu amo a Deus através do próximo, por isso eu cuido dele, por isso eu rezo por ele, por isso eu evangelizo ele. Eu alimento, eu visto, eu dou de beber. Mas tudo isso como Deus no foco, né? Mas as pessoas esvaziam Deus e sobra o assistencialismo. Então, não precisa ser igreja, pode ser ONG. Aí a gente já tá falando de outra coisa. É buscar primeiro o reino de Deus, né? Jesus diz, não vos preocupeis com o que comer, não vos preocupeis com o que vestir. São os pagãos que se preocupam com essas coisas. E olha que Jesus estava falando com gente que tinha fome, com gente que não tinha roupa. Jesus não estava falando com gente rica, né? E Jesus diz, buscar em primeiro lugar o reino de Deus e todas estas coisas serão acrescentadas. Então, a igreja, ela sempre teve diante dos seus olhos, vamos dizer, as questões primeiras e as questões segundas. Questões primeiras, fé, ponto, espiritual. Questão espiritual. Questões segundas, social, questões terrenas, os problemas sociais. A igreja sempre teve, isso faz parte da igreja. Né? É o primeiro e o segundo mandamento. Ama a Deus e ama o próximo. Viúva, o estrangeiro, o órfão. Né? Então, sempre, né, pega as duas tábuas da lei. A primeira tábua da lei, os três primeiros mandamentos, são relacionados a Deus. Ama a Deus. Guarda os domingos, né? A segunda tábua são os ordenamentos sociais, como você vai conviver socialmente. Então, a justiça, a igualdade, quer dizer, Deus sempre previu as coisas de uma forma harmoniosa, né? Mas, o que acontece? Entrou na igreja, como eu falava no começo, esta mentalidade mundana, né? De uma outra forma, este antropocentrismo, né? Aquilo que começou aí na filosofia, no início da Idade Moderna, a Idade Moderna ela se caracteriza justamente por isso, o homem no centro de Deus, é a entronização do homem e a marginalização de Deus. Então, num primeiro momento, a igreja confrontou diretamente esta mentalidade. A igreja, na verdade, ela nunca absorveu esta antropologização, né? Mas, no século passado, uma linha teológica, uma linha de reflexão teológica, que a gente hoje diz a teologia moderna, né? Os modernos, os teólogos modernos, eles, no intuito de dialogar, né, com esta mentalidade moderna, eles absorveram essas características, né? Eles absorveram esta noção de antropologização, de o que vale ao que está na história. E o Frei Clodovis pontua bem isso aqui no livro. Ele sintetiza toda esta problemática da teologia moderna naquilo que ficou conhecido anos atrás, dos cristãos anônimos, né? Isso foi uma postulação de um teólogo, um dos maiores teólogos, né, do século passado, chamado Karl Rahner. Karl Rahner, ele fala dos cristãos anônimos. Quer dizer, o que, que é essa postulação dos cristãos anônimos? Você não precisa explicitar a sua fé em Cristo. Você não precisa dizer eu creio, não precisa ser uma confissão explícita de fé. O que te torna cristão não é a profissão de fé. O que te torna cristão é você viver os valores do Evangelho. Então, viver a bondade, viver a compaixão, viver a ética,
viver a solidariedade. Então, as pessoas, mesmo aquelas que não se dizem cristãs, se elas professam, se elas vivem esses valores, elas já são cristãs anônimas. Elas não sabem que são, mas são cristãs anônimas, né? Aqui a gente vai tocar realmente no cerne aqui de uma problemática, mas a gente continua daqui a pouco. Padre, você estava falando sobre essa teologia, esses desafios, né, da pós-modernidade, essa teologia aí contemporânea, né, e estava falando sobre Karl Rahner, né, a influência dele dentro disso, esse antropocentrismo moderno, enfim, e que leva, querendo ou não, a um foco excessivo ao social, um afastamento do espiritual. Parece que a igreja, ela deixa de se voltar para Deus e ela passa a se voltar para o mundo. Então acaba entrando aí um certo materialismo, né, a gente pode dizer. Ao mesmo tempo, uma teologia excessivamente crítica, racionalista, que materialista, que acaba abalando a fé em vez de fortalecê-la. Então é um ninho aí terrível, né? Eu estava assistindo um tempo atrás, por exemplo, uma entrevista aí de um padre do Brasil, que é dos maiores renomes, né, da teologia da libertação atual. E ele estava dizendo que quando chegar o momento da nossa morte, Jesus não vai perguntar se a gente fez adoração, Jesus não vai perguntar se a gente rezou o terço, Jesus vai perguntar aonde está o teu irmão. Né? É a máxima dos teólogos da libertação, né? Para alguns teólogos da libertação só existe Mateus 25. Tudo que fizeres a um desses pequeninos foi a mim que fizesse. Só existe esse trecho, não existe mais. Jesus não falou mais nada, né? Quer dizer, não é verdade, né? Não é verdade. Jesus, tanto que, olha que interessante. O trecho seguinte de Mateus 25, já começa o capítulo 26 de Mateus, já começa é o começo da paixão de Jesus. Judas, ele critica Maria Madalena por ter quebrado aquele vaso e ungido Jesus. Judas diz, olha, podia ter guardado esse valor para vender para os pobres. E o que é que Jesus diz para Judas? Pobres sempre tereis convosco. Jesus não está desinteressado dos pobres, mas Jesus está dizendo que ele também é pobre, ele também necessita do nosso amor, ele também necessita da nossa adoração. Deus, ele é um Deus que tem o direito de ser adorado por nós, porque ele é Deus, ele é o nosso Senhor, né? Então, esta teoria teológica dos cristãos anônimos, de que basta você ser bom para você ser salvo, ela, segundo Frei Clodovis Boff, é horrorosa, pavorosa. E ela, na verdade, está nesta raiz desta crise atual. Porque no fundo, no fundo, no fundo, gente, né? Pega aí as pessoas que vocês conhecem. As pessoas, antigamente, elas tinham certeza de que elas iriam para o inferno e somente com a graça de Cristo, com muito esforço, elas mereceriam o céu. Isso sempre esteve na cabeça, vamos dizer, na consciência do povo cristão, né? Nós não somos bons, nós somos corrompidos. Pecado original habita em nós. É a graça de Cristo que me salvou. Sem a graça de Cristo, sem eu dizer eu sou, eu creio. Né? Como o Frei Clodovis falou lá, eu postei um videozinho dele esses dias. Se você crer no seu coração e professar com a tua boca, você será salvo. A experiência cristã, ela necessita de uma expressão, de uma proclamação. Tu és o meu Salvador, eu creio, não há outro Deus além do Senhor, tu és Senhor da minha vida. Né? Os cristãos sabiam que sem essa afirmação explícita, sem essa adesão explícita de fé, eles não seriam salvos. Né?
como vocês falaram, imagina o que impulsionava São Francisco Xavier, né? A Fernanda falou aí de São José de Anchieta, a cruzar os mares, a evangelizar aqueles povos pagãos, porque sabiam que se eles não confessassem a fé em Cristo, talvez eles se perderiam, talvez eles iriam para o inferno. Claramente que a igreja ela não afirma que quem morre sem ser batizado vai para o inferno, né? Isso a igreja nunca afirmou. A igreja ela sempre diz que Deus concede meios extraordinários de salvação que a gente não conhece, mas ele concede. Só que a gente não pode falar que os meios extraordinários é a regra. Não, isso é exceção. A regra é todo mundo tem que se converter para ser salvo, né? Quem crê e for batizado será salvo. Quem não crê e não for batizado será condenado. Só que o que acontece hoje? Hoje todo mundo já tem certeza que vai ser salvo. Só se eu for um Hitler, só se eu for um perdido, eu vou para o inferno. Gente, o que está por trás disso? Está por trás essa questão, sabe, desta fé implícita. Ah, eu não faço mal para ninguém, eu sou bonzinho, né? Eu não roubo, eu não mato. Padre, exatamente, a famosa história. Eu nunca matei, nunca roubei, o que eu vou me confessar, né? Por que eu vou me confessar? Eu sou bom. Quem que é bom? Ninguém é bom. As minhas obras de bondade, gente, o que eu faço de bom, se não for unido aos méritos de que Cristo mereceu por mim, é esterco. Desculpa a expressão, mas não vale nada. Não vale nada. Nós continuamos filhos da ira. É como dizer, eu sou um filho da ira porque eu não estou sobre a redenção de Cristo. E eu acho que o que eu estou fazendo está bom demais. Não, né? Não, não. Então, na verdade, só que aí, né, a Fernanda falou uma coisa que eu me lembrei e que para mim é o nó desse problema, né? Eu não tenho solução para isso, a solução para mim é Deus, né? Mas o que acontece? Muitos padres, muitos pastores, eles acreditam que aquilo que hoje nós chamamos de crise, na verdade não é crise, é a evolução da igreja. É a igreja que está realmente se tornando uma igreja consciente, uma igreja capaz de abrir mão dos seus tradicionalismos, de todas as coisas que foram, que ela foi, sabe, de tudo aquilo que foi juntando nos séculos e agora é a igreja pura. Quer dizer, tem muitos católicos, eu já ouvi padre dizer que evangelizar não significa mais salvar as almas, significa humanizar, isso que o Lucas falou. Não, agora nós temos que entender evangelização diferente. Evangelizar é humanizar o mundo. Então veja, esta mentalidade da fé implícita de cristãos anônimos, ela na verdade, ela é aquilo que muitos padres e bispos acreditam que a igreja de fato precisa se tornar. A igreja precisa se tornar cada vez mais dissolvida no mundo. A estrutura hierárquica da igreja não tem necessidade de existir, porque Jesus não quis essa estrutura hierárquica católica, apostólica, romana. Jesus quis o reino de Deus. Então, quanto mais diminuir a igreja, a instituição igreja, e mais restar apenas os valores do reino, justiça, fraternidade, quanto mais isso acontecer, mais a gente está sendo fiel ao evangelho. Melhor é. Então, está vendo a crise? A crise é que muita gente acha que a crise não é crise, é a solução. Então, como é que a gente vai vencer essa crise se a crise não é mais crise? A crise é a solução. Se não precisa mais professar, se não precisa mais viver realmente a fidelidade, não só o evangelho, mas a fidelidade à doutrina da igreja, né? Como o Bruno falou. Né? Se isso não tem valor, bom, então, cada um faz o que quer, como vocês falaram. Né? E é aí é a grande denúncia do Papa Bento XVI, dessa teologia moderna e dessa mentalidade mundana. Qual é, o que, que sobra de tudo isso? Sobra a ditadura do relativismo. No final, no final, no final, cada um passa a acreditar naquilo que convém, cada um passa a criar para si as suas próprias crenças, cada um passa a criar para si o seu próprio decálogo. É a ditadura do relativismo. Né? Uma ditadura quer dizer que cada um se torna o seu próprio Deus. E aí, só um parênteses que é importante. Sabe uma coisa que me deixou impressionado na publicação desse livro aqui? Né? Que a princípio a gente imaginava que as críticas viriam sobretudo daqueles que são adeptos da teologia da libertação. Né? E não foi.
parece, posso estar enganado, mas boa parte das críticas vieram daqueles que se dizem conservadores. Ah, não, porque eu não concordo, porque ele falou de Vaticano II, para mim, já não presta. Ah, não concordo porque é a missa em latim, não sei o quê. Ah, não concordo porque renovação carismática é coisa do capeta. Quer dizer, gente, as pessoas não percebem mais que o que aconteceu com Adão e Eva quando morderam a maçã. Qual foi a tentação de Adão e Eva? Quando vocês morderem a maçã, vocês vão ser versados no bem e no mal. Vocês vão saber tudo, seus olhos vão se abrir. Vocês serão como deuses. Quer dizer, está todo mundo hoje na igreja mordendo a maçã, dando palpite de tudo, achando que entende tudo, que isso eu acho que concordo, isso eu não concordo. Quer dizer, e está todo mundo tranquilo, se achando que é o católico da vez, enquanto, na verdade, esconde dentro de si uma grande cegueira, uma grande soberba, né? Uma grande, né? uma grande infidelidade ao próprio Cristo, que é a cabeça da igreja, e a sua esposa. Né? E a sua esposa. Eu falei, por exemplo, do Vaticano II. Isso é magistério perene, doutrina da igreja. Se depois entenderam o Vaticano II errado, e entenderam, né? O Papa João Paulo II, Papa Paulo VI, Papa Bento XVI, passaram o magistério deles inteiro tentando trazer a reta interpretação do Vaticano II. Né? E são três papas santos. Papa Bento XVI não é, mas vai ser logo logo, se Deus quiser, né? Aí tem aquele coitado que assistiu dois vídeos de internet aí, como, né, o Bruno falou, ah, não concordo com o Vaticano II. Ô, meu filho, menos, né? Menos. Não, e o povo fica brigando, todo mundo brigando entre si. Então, ah, eu sou tradicionalista, ah, eu sou carismático, ah, eu sou não sei o que lá, sei lá, só gosto da paróquia, não gosto de nenhum movimento, nenhuma comunidade. E não vê que desse jeito a gente tá destruindo a igreja, porque... Ninguém fala, sou católico, né? Não, na real, desculpa, mas tá virando todo um protestante, né? Cada um tá fundando sua própria igreja daqui a pouco, tá difícil. Até mesmo só pra não perder a linha aqui de uma coisa que você falou, e depois eu acabar esquecendo, você tava falando sobre a questão da fé, né? Tava falando da teologia, enfim, como que isso ofusca a fé, né? E tava citando alguns exemplos disso. E para você ver como uma coisa tá ligada à outra, né? Se a fé declina, a evangelização declina. Se a evangelização declina, a igreja declina. Então, uma coisa que tá ligada à outra, assim, né? Então, se você... Existe uma crise na igreja, por quê? Porque existe uma crise de fé. E existe essa necessidade da igreja novamente reafirmar a sua identidade sobrenatural, né? Não é uma identidade materialista, não é uma identidade mundana, mas é uma identidade sobrenatural. E isso só se dá através de uma fé robusta. E a fé robusta que é o remédio para isso. Se não me engano, no livro cita isso, né? Da fé robusta. Pode ser que eu esteja enganado, mas sobre fé robusta e lúcida. Que é uma solução para superar os obstáculos, né? O Papa Bento XVI dizia, né, que o que é fé? Fé é encontro pessoal, não com uma ideia, não com uma doutrina, mas com alguém, com uma pessoa, Cristo. Encontro pessoal com Cristo. Eu encontro com Ele, eu digo, Ele é o meu Salvador, Ele é o Senhor da minha vida. Eu não temo, nada mais temo. Ele me liberta dos meus vícios, Ele me liberta das minhas escravidões, Ele me liberta das minhas angústias, das minhas depressões, Ele me dá uma vida nova. Né? Isso é fé. A fé nasce deste encontro. Né? Como você falava de uma fé robusta, uma fé sólida, quer dizer, a gente, como diz a palavra de Deus, a carta de São Pedro, a gente se torna inabalável. Né? Claramente, a gente continua com as nossas fraquezas, mas não inabalável no sentido de super-homem, super-mulher, mas uma fé inabalável. Onde continuamente eu me venço a mim mesmo, continuamente eu vou progredindo, né? Mas, realmente, nesse caldo que a gente está vivendo, nesta crise que a gente está passando, o que acontece? As pessoas, quando falam de crise de fé, as pessoas logo falam daqueles que são da teologia da libertação ou daqueles que estão, ou daqueles que não creem, né? Gente, eu queria, né, não sei até que hora a gente vai aqui, mas eu queria deixar bem enfatizado isso.
todos nós estamos inseridos nessa crise de fé. Não tem nenhum de nós que não esteja. Né? Aqui o Bruno, a Fernanda, o Lucas, vocês deram alguns exemplos, eu só vou retomar só para evidenciar. Começa como que você pode ver se você está ou não em crise de fé. Primeira pergunta, quanto tempo você reza por dia? Quanto tempo você dedica à tua oração? Porque se você não reza, dificilmente você tem uma fé robusta. Né? Fé não é você decorar o catecismo da Igreja Católica. Fé não é você fazer todos os cursos lá daquele youtuber, conhecer todos os... Isso não é fé. Isso é bom. Isso é um caminho, né? Uma dimensão intelectual da fé. Mas fé não é isso. Fé é este encontro, esta intimidade com Cristo que se dá na oração. Então, primeira pergunta é essa. Né? Quanto tempo... Segunda oração, não sei qual de vocês falaram, se for o Lucas, né? Quando foi a última vez que eu anunciei explicitamente para alguém do meu trabalho, para alguém da minha faculdade, para alguém da minha família, explicitamente eu anunciei Jesus. Eu disse para essa pessoa, você precisa crer em Cristo. Anunciei, né? Não assim, oi, cuidado com isso, não. Falar, meu filho, volta para Cristo, vai para a igreja, acorda, você está em pecado, você está colocando em risco a tua alma. Quando foi a última vez que a gente evangelizou de fato? Né? Porque muita gente fala que a igreja precisa evangelizar, precisa evangelizar. Então, evangelizar. Né? Aí você vai dentro das paróquias. Paróquia que não tem teologia da libertação. Né? Eu queria realmente desfocar da questão da teologia da libertação, porque às vezes dá a impressão que a teologia da libertação virou o cavalo de Troia. Né? Mas Europa não tem teologia da libertação e está em crise do mesmo jeito. Né? Paróquias que não têm teologia da libertação estão em crise. Você vai em determinadas paróquias, é um monte de gente puxando um tapete do outro, um monte de gente falando mal um do outro, aquele que é ministro da Eucaristia, que queria ser ministro de não sei o quê, e fica triste porque ele está 20 anos, ele senta naquele banco lá, só ele pode sentar, se alguém sentar naquele banco, ele vai ficar olhando torto, e a outra que tem que ficar pegando o microfone para responder, porque se ela não responder, ela sai emburrada, nunca mais fala com o padre. Quer dizer, né? O Frei Clodovis fala, a gente está parecendo uma torcida flamenguista sem paixão pelo Flamengo. Né? Quer dizer, a gente é cristão, a gente vai na igreja, a gente até serve na igreja, mas a gente perdeu aquela paixão. Cristo é o Senhor da minha vida, eu quero morrer por Ele, eu quero vencer a mim mesmo, eu quero ser uma pessoa nova, eu quero ser uma pessoa melhor, eu quero amar os meus irmãos, eu quero ir na minha igreja e dar a vida por eles. Quer dizer, o fogo do Espírito Santo, né? O fogo do Evangelho, isto é fé. Isto é fé. Né? Então, eu só deixo essa questão. Nós, cada um, pessoalmente, tem que se colocar nesta crise. Aonde esta crise me abala? Aonde eu sou afetado por essa crise? Porque, gente, nós estamos nesse caldo aí. Não tem jeito. E se um cego não reconhece que é cego, ele nunca vai procurar a cura da sua cegueira. Né? Se eu não reconheço que tem áreas da minha vida que estão afetadas pela crise, eu vou aprender a conviver com ela e eu vou simplesmente achar que é normal, mas não é. Né? E é interessante isso que você falou, padre, porque até retomando um pouquinho que a gente estava falando dessas divisões que acontecem dentro da igreja, elas são mais um sinal e um reflexo dessa crise de fé que a gente está vivendo. Porque, sei lá, às vezes em vez de eu fazer aquilo que é a minha obrigação, aquilo que é a minha busca por Deus, a minha busca pela santidade, eu estou muito ocupada lá, olhando a internet, discutindo com uma pessoa que tem uma opinião diferente da minha, e é opinião, porque no final das contas ninguém está realmente embasado naquilo que é de fato a igreja, a doutrina, porque é tudo muito, muito grande, muito complexo, e às vezes o caminho é o mais simples possível, que na verdade não é tão fácil, né? Que é fazer minhas obrigações, viver uma vida sacramental, tentar buscar os sacramentos, viver uma vida de oração profunda, buscar rezar, buscar me encontrar com Deus, ter esse encontro pessoal com Cristo e seguir aquilo que é a doutrina. Então, o que está falando do catecismo, o que as Sagradas Escrituras nos falam, o que são os dogmas da igreja, é o básico. Não está falando para ler todas as encíclicas, ler todos os documentos, porque, pelo menos, para quem é leigo, não é religioso nem nada, às vezes até a própria rotina não permite.
Mas se a gente buscar viver uma vida sacramental, verdadeira, então buscar a missa, buscar a confissão, buscar os sacramentos de verdade, buscar uma vida de oração, ter o meu momento para Deus, colocar Deus como prioridade na minha vida, buscar conhecer um pouco daquilo que é a minha fé, naquilo que é de fato da minha realidade, isso vai me transformar e vai me dar força para transformar também as pessoas ao nosso redor, para ser essa luz para as pessoas, para ter coragem para evangelizar. Porque é muito fácil eu falar que o outro está errado, sendo que eu tenho uma trave muito maior, né? Tirar o cisco do olho do irmão se eu tenho uma trave gigante no meu. Então, acho que é uma busca pessoal para cada um de nós. Claro, eu, Fernando, não vou resolver a crise da igreja. Seria muito... seria loucura da minha cabeça pensar isso. Mas eu posso tentar fazer a minha parte e tentar buscar a vida de santidade aqui. O Bruno também, o padre também. E quem sabe, de alguma forma... Deus olha e dá a graça para a igreja vendo tudo isso, assim como Abraão intercede, Moisés sempre intercedeu pelo povo, enfim, nesse sentido. Acho que você falou, né, uma coisa, o arremate, vamos dizer, né, dessa, né, qual é a solução para a crise de fé? É a solução que Deus sempre deu em todas as crises e perseguições que a igreja passou. Deus inspira as pessoas à santidade. Deus move o coração das pessoas à santidade. Mas santidade, gente, não é muito concreta, é isso que você falou mesmo, Fernanda. Né? Bom, Senhor, devo viver a minha vida sacramental? Eu devo recortar o meu dia com momentos de oração? Claramente, quem é leigo, quem tem os trabalhos, família para criar, daqui a pouco o Lucas vai ter uma menininha aí chorando, vai estar fazendo podcast aí, vai ter que socorrer lá a menininha daqui. Quer dizer, não é o bicho, não é o monge que tem que se tornar um monge de todo mundo, não. Mas é ser fiel naquelas pequenas coisas. A igreja é mãe, a igreja pede sempre dosado, sempre, mas manter aquela fidelidade, né? Manter aquela fidelidade. E não só a fidelidade na relação com Deus, né? Mas também colocar em prática o mandamento do amor fraterno. Então, como você falou, eu não vou ficar discutindo com as pessoas, eu não vou ficar criando desavença, criando inimizade, eu não vou querendo ficar lá convencendo as pessoas da minha ideia. Eu vou silenciar, eu vou interceder, eu vou buscar me tornar uma pessoa mais humilde, buscar realmente me tornar uma pessoa, como diz a palavra, mais morosa para falar e mais pronta para ouvir. Quer dizer, esta santidade que vai permear a igreja. Eu vejo, como eu estou vendo vocês, né? Eu vejo tantos outros jovens, quer dizer, estão no meio da correnteza desse mundo, mantendo a identidade católica. Não é fácil hoje você ser um católico de verdade. Não é fácil você manter uma identidade realmente católica, coerente, quer dizer, com tudo isso que a gente partilhou aqui, uma vida sacramental, um esforço pela santidade. Não é fácil, porque a gente vai se acomodando com as coisas do mundo. Ah, mas todo mundo faz, eu quero fazer também. Ah, mas só um pouquinho, não tem problema. Não, o santo, ele tem uma meta. O que não contribuir para a vontade de Deus, para a glória de Deus, eu não quero. Né? Então, acho que realmente, a gente, apesar de estar inseridos nessa crise, nós não podemos, né, de alguma forma, nos afligir, nos angustiar, porque, como diz São João, aquele que está em nós é maior do que aquele que está no mundo. Nós não podemos fazer vista grossa para aqui, sim. Não podemos fingir que está tudo bem, mas ao mesmo tempo lembrar que em Cristo nós somos mais do que vencedores, né? Então, humildemente, a gente pede perdão a Jesus, Senhor, misericórdia. Eu me desviei, se eu estou cego, me mostra, Espírito Santo, vem, me ajude e faz igual o Frei Clodovis terminou a conferência dele no lançamento do livro, assim, gente, eu vou terminar dizendo aquilo que minha mãe me ensinava. Minha mãe fala, eu perguntava, mãe, por que que falta tanto, por que que tem tanta desgraça no mundo, tanto sofrimento? Aí a mãe dele falava, falta Deus, falta de manca Dio. E aí eu falei, perguntava, mas então o que que tem que fazer? A mãe dele falava, chapa la corona, pega o terço e reza. Pega o terço e reza. Bom, gente, é isso. Rezar o terço. Nossa, comece, peça para um casal que está em vias de se separar, começar 10 minutos por dia rezar o terço juntos. Depois me fala o que que acontece. Mas não reza o terço. Claro que não tem força, né? É isso aí. E a gente perde tanto tempo com tantas discussões, né? Querendo falar mais alto e não querendo
querendo ser sempre o último a falar, né? E eu gosto também de pensar, padre, em São Tomás de Aquino, né? São Tomás de Aquino, doutor Angélico, o grande São Tomás de Aquino, tá? Que ali perto ali do final da vida dele, ele tem uma experiência profunda ali com Cristo, né? Durante a Santa Missa. E Cristo revela alguma coisa para ele que depois proíbe ele de falar para as pessoas aquilo que foi revelado. Mas depois disso, depois dessa visão que ele tem, ele quer tacar fogo em tudo. Ele percebe que tudo aquilo que ele escreveu, tudo aquilo que ele falou, ainda não é, assim, não chega nem aos pés, né, daquilo que é a realidade, daquilo que é realmente a eternidade, né, daquilo que é a graça mesmo. E por que que eu tô falando isso? É porque, imagina, se São Tomás de Aquino quis apagar tudo aquilo que ele escreveu, né? Quem sou eu pra ficar falando, né? Eu ainda, tipo, eu tô perdendo tempo, eu preciso rezar, eu preciso estar mais próximo de Deus e gastar cada segundo da minha vida pra estar cada vez mais perto dele, né? É isso que eu preciso. É isso. É isso mesmo. Vamos com confiança, né? A gente tá na igreja peregrina e essa igreja vai ser sempre, né? Crises e crises, purificações, né? Mas tem de ânimo de Jesus. Eu já venci o mundo. A gente não pode, né? Vou terminar, tá bom? Mas a gente não pode... Terminamos voltando para o assunto inicial. A gente não pode... O que é fé? O que é fé? E eu creio não no homem. Eu creio não num grande homem. O Frei Clodovis diz, não é um homem bom. Não é o super-homem. É o ultra-homem. É Deus. Eu creio em Deus. Ele é todo-poderoso. Ele está acima do universo. Né? Hoje a gente viu no Evangelho... Até os demônios dizem, tu és o Filho de Deus, o que você quer de nós? Afasta-te de nós, Cristo, tu és o Cristo, Filho de Deus. E Jesus vai para lá e cura um e cura outro. E aquela multidão que segue Jesus, gente, né, nós temos que voltar a esta afirmação, eu creio em Cristo, Filho de Deus. Isso tem que ser um vulcão dentro de nós. Um vulcão de esperança, um vulcão de alegria, um vulcão de entusiasmo, porque eu creio num Deus que me ama. A palavra fala, se Deus não poupou o próprio filho, o que é que ele vai negar para vocês? E a gente fica lá, eu creio em Deus, eu creio em Jesus. Ai, mas está tão difícil a minha vida. Ah, mas eu choro por tudo, eu me deprimo por tudo. Não. Né? A resposta da santidade está nisso, nesta afirmação. Eu creio que tu és o meu Senhor. E eu creio, e como diz a palavra, todo aquele que coloca a sua confiança, a sua fé no Senhor, não é abalado, não é confundido. Né? Então vamos voltar a este sabor da fé, a esta afirmação, a beleza, aquilo que moveu tantos jovens ao longo desses anos, desses 2000 anos, a dar a vida, a morrerem, a se sacrificarem, por causa desta fé. E esta fé que hoje está nas nossas mãos, continuar irradiando a beleza dela neste mundo. Estamos concluindo mais um episódio do Bacon Podcast. Deu para deixar um gostinho aí desse livro aqui, né? Que foi o tema central aqui da nossa conversa, né? Falando aí sobre a crise da Igreja Católica. Então, os links, né? Eles vão estar aqui na descrição, seja para você encontrar o Padre Leandro, acompanhar o trabalho dele. Vou deixar também o link aí do canal no YouTube, que ele citou aqui também durante esse episódio, né? Vou deixar aí também os nossos links, caso você ainda não acompanhe o nosso trabalho. Mas, padre, muito obrigado. Eu fico aí o nosso agradecimento, né? Primeiramente, é uma alegria receber, né, você aqui nesse humilde podcast. Espero aí que seja
a primeira de muitas vezes, né, pra gente estar conversando um pouco aí sobre outros assuntos. É, seja sempre bem-vindo e muito obrigado pelo seu tempo, pela sua disponibilidade. Muito obrigado aí pelo conhecimento compartilhado. Tá bom. Parabéns, viu? Parabéns, Lucas. Parabéns, Fernanda. Parabéns, Bruno, por essa iniciativa. Eu sei que é exigente para vocês, né? Vocês que estão aí inseridos no mundo, nas atividades do mundo, têm as preocupações, mas vocês estão evangelizando, levando em frente o chamado de Deus, respondendo a este apelo de Deus. E, acima de tudo, esse testemunho de vocês, esse sacrifício de vocês, certamente é um canal de tanta graça, né, para tantas pessoas que vocês não imaginam, né, mas certamente um dia Deus vai mostrá-los. Então, força, continue, né, continue essa missão tão bonita. Se Deus quiser, a gente marca mais para frente aí uma outra oportunidade, mas contem com as minhas orações, tá bom? E vamos seguir juntos anunciando, né, mesmo na nossa pequenez, na nossa pobreza, mas anunciando aquilo que nós recebemos e aquilo que nós acreditamos. Jesus, ele é o Senhor das nossas vidas e Senhor da história, né? Obrigado, padre. Amém. Reze aí por nós, reze por esse apostolado, reze aí pelas nossas famílias, tá bom? E hoje nós queremos encerrar de uma forma diferente, certo? Estamos aí com a presença de um sacerdote. Padre, por favor, então, nos dê essa bênção aí para a gente estar encerrando então esse episódio. Amém. Quero abençoar então a todos os nossos amigos que acompanharam esse podcast, as suas famílias, todas as pessoas que agora vocês que estão assistindo trazem no coração. Mesmo que você não esteja assistindo depois, e mesmo que seja uma transmissão virtual, a bênção do Senhor é real. Ele está no meio de nós. Então eu invoco sobre todos vocês, sobre as vossas famílias, sobre os vossos lares, sobre todas as pessoas que vocês trazem no coração, sobre as preocupações que vocês têm carregado, sobre tudo aquilo que possa estar fazendo sofrer, invoco a bênção do Senhor, invoco a sua misericórdia, a sua proteção e a sua paz, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. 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 Amém.